transparentemente, já que falamos tanto em transparência hoje na coisa pública. Este é o momento do Estado vir na audiência pública hoje às 6 horas na Câmara de Vereadores de Santa Maria, com os prefeitos, com o secretário, com os gestores, com o controle social, e explique detalhadamente como é que vai funcionar, quem vai fazer a gestão, como vai ser essa gestão, qual será o percentual de público ou privado e quando vai, qual é a previsão que tem para começar esse hospital.